Chegou o grande dia para comemorar ou mesmo chorar. Porque assim é o futebol, é a final da Conmebol Libertadores. Eu sou Gustavo Villani, tem ao meu lado o Caio Ribeiro. Estamos contigo, prontos para esse grande jogo. Daqui a pouquinho tem bola rolando. É Botafogo contra o Flamengo. Não tem jogo melhor de se comentar do que uma final, Villani. Ainda mais da Conmebol Libertadores. Os dois times batalharam demais para chegar até aqui. Pode ter certeza que vai ter muita briga em campo. A gente começa a trazer as duas escalações. Olha aí! O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Muita pressão na bola pelo campo todo, forçando o erro do adversário. Geralmente é assim, Caio. E acho que eles não têm que mudar agora. É o que indica a escalação e o que vem dando certo na equipe. Caioba, com o futebol tão tecnológico, o que é que você acha do uso de drone, análise de desempenho, GPS e o escambau de Madureira? Eu acho que hoje tem grandes profissionais no meio e qualquer informação que melhore o rendimento do atleta e do time é super bem-vinda. Apita o árbitro, ele toca na bola, começa o jogo a partir de agora, vamos nessa! E que eles entrem ligados, a fim de jogo. Boa enfiada de bola! Gol! Para abrir o placar, Caio Ribeiro na grande decisão. E tomara que seja o primeiro de muitos gols. Tem tempo para isso. Deixaram carregar e ele foi para não perdoar. Bola para o fundo do gol, golaço. Mas a marcação deu mole, Villani. Não podia dar essa liberdade para ele assim. Atenção, pode ser agora. Perde uma chance clara. Era para ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Sai jogando aberto pela lateral. Pode vir o cruzamento. Manda o cruzamento para longe. Vai bem a defesa, toma numa boa. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. Chicotada nela. Defende o goleiro. Bateu, bola viaja para a área. Afasta a zaga. Mas que coisa, ele dá um... Pode fazer, atenção. Perdeu, encheu o pé. Tava muito perto do gol, ele erra, Caio. Seria melhor ele ter só tirado do goleiro. Optou pela força e acabou perdendo. É
Envia a bola para correr. É para fazer. Gol! Para ampliar a vantagem na grande decisão. Dois gols de vantagem. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando se marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Ganham a posse da bola. Foi dada a lei da vantagem. Segue o ataque, vamos para o jogo. Bola alçada no miolo, quero ver. Tira a bola, desarma. Bola para fora. Arremesso marcado. Nananina, não escapa não. Chega atrasado, mas chega. Subiu o amarelo para ele. Foi bem demais o juizão, Vilani. Não tinha por que parar o ataque. E era falta para cartão, sim. Entrada limpa, precisa. Retoma na boa. Tentou o passe, errou. O auxiliar assinala arremesso. Chega a marcação numa boa. Bola para fora, arremesso. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Pode levantar da área. Roubou bem a defesa. Divide só a bola, desarma. Apita o árbitro, é só o primeiro tempo. Tem muita coisa para acontecer. Por enquanto, 2 a 0 no placar. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Consegue o desarme, arremesso marcado. Dali pode mandar na área. Toca, trabalha a bola, tenta achar a brecha para diminuir. Carrinho na área, perigosíssimo, ele correu risco. O Botafogo está tendo muita dificuldade em ficar com a bola, mas o ataque do time funcionou e está garantindo a vitória. Seria bom agora tentar valorizar mais essa vantagem e ficar um pouco mais com a bola nos pés. Na bola, limpo, desarma. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Pegou, vem rebote. Pressão, recupera a bola no ataque. Apontou e é pênalti. Arbitragem não teve dúvida. O árbitro se aproxima e mostra o amarelo. Falta para cartão dentro da área. Pênalti indiscutível. Na trave.
Mandou por cima, quero ver. Deixa a marcação para trás. Entregou a paçoca no lance. Mandou pelo alto, vem perigo. Gol! Chocolate, que aula de futebol ofensivo pra frente. Tá aí o replay, Vilani. Começou com um toque primoroso, por cima da marcação. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete pra marcar um belo gol. O placar aponta, jogo de um time só. Que goleada! Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Entrada feia do carrinho, o árbitro viu, deu a falta. Olho no árbitro, cartão amarelo para ele. Foi bem o árbitro, acertou na cor do cartão. Falta alçada na área. Vai bem a marcação, tira dali, é escanteio. Olha a festa da galera. A vitória está encaminhada. Bela festa da torcida. Gol! O time não se entrega, desconta o placar. O gol começou no escanteio. A marcação deu espaço. Ele nem precisou sair do chão para fazer o gol de cabeça. A marcação se perde, caminho livre para ele. Segue distribuindo a bola, um, dois, não tá mais comigo, preciso no jogo de hoje. Saiu, a reposição será em arremesso. O quarto árbitro sobe a placa, tem mudança. Conduz bem já no campo inimigo. Uma defesa fácil para o goleiro. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. A arrancada seria boa, mas foi no tempo errado. O Romário era ótimo nesse lance. Ele atrasava a passada. Impedimento bem marcado. Sai a bola, lateral confirmado. Bom corte, leu bem o lance. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Retoma a posse. Está livre, pode descer pelo lado. Intercepta na área o passe. Sul-Americana, sai a decisão do título continental. Alegria de uns, tristeza de outros. Faz parte do esporte, só um pode vencer. E a taça fica com o time mais competente, aquele que jogou mais bola hoje e durante toda a competição. Esse dia vai durar para sempre na memória do torcedor. Um dia para sempre, sem dúvida alguma. Espetacular o que a gente vê aqui no estádio. Tá aí o momento que todo mundo esperava, que vai correr o mundo pela internet. Os jogadores campeões da Copa vão lá buscar a taça, Caio. Que momento importante na carreira desses jogadores, Vilani. E pra torcida, então, nem se fala. A galera vai à loucura quando essa taça é levantada. E aí a certeza que o sonho se tornou realidade. É agora, é agora. Ergue a taça, capitão.
vibra demais com o título. Campanha sensacional do início ao fim. O time mostrou que queria a taça e fez de tudo para conquistar. Do título da Copa. Olha a bagunça, tem muita vibração, mas o que importa é que tá todo mundo feliz demais com essa conquista.